CTA, vamos dar uma voltinha. Vamos ver qual bicicleta tá aqui. Esse canto tá gravando, vamos dar uma esquentada no mini-circuito primeiro. Agora tem uma extensãozinha do mini-circuito aqui. Vamos conhecer. Aqui e tem um darnozinho. Eita. Zera! E Raid tá comendo solto ali. Pra subir. Agora desce. Era. Desça. Oi! Tá ouvindo? Oi! Pegou aí, ó. Olha as árvores. As motos fez outro caminho ali.
caiu. Olha, o mata-mata fez a função, ó. Caraca, eu não tinha visto isso aqui não. Mata-mata, tem calor dele. Valeu a pena, né? Fazer uma segunda rodada depois. Aqui, ó, a esquerda eu não passei, ó. Aqui que era o meu comparativo. Até o coqueiro. Agora aqui eu não passei. Essas folhas acho que não vale a pena, né? Só vai matar a folha. É, então. Aqui foi o primeiro que eu passei. Bom, dá mais uma semana eu vou passar a segunda mão.
Salve. Yeah. É nóis, Arujá Red Bull dentro do seu carro, mano. Deixa aí, Cé, deixa aí. Aí ele disse, mas mãe, o que é isso? Trançando, né? Tremendo no meio da casa. Tá confuso, irmão. Mas não vai, o meu não vai. Vamos pôr pra lá? É, então. Nós vamos fazer essa moto aí. Ô, cadê a caixinha de som que você foi trazer? Mano. Ficou mesmo, passei. E agora é como? É, tem uma escadinha, pode passar. É altinho, mas pode ir. Vai, pode ir, em pé. Ficou dando uma jogadinha aqui, Lars. Agora. Pra cima? É, porque ela é curta, né? Então dá aquele tutu. Agora se pinhaca, melhor descer abaixo. Minha câmera virou. E aqui é fora que ele saiu? Ainda não. Tchauzinho. Tchau, até mais. Até. Ninja, cara. Boa. Dá um espaço um do outro. Subiu! Yeah! Animal a linha completa, não é? Da hora.
freio na hora certa. Eu gosto, eu perco paciência. Eu não gosto de folga e tiração. Eu sou atirador. Porque é rampinha jogar. Tá piscando, tá gravando. Porque a nossa cabeça lá em cima fica muito alta. A roda lá, o parte zero da bike. Você sabe o que acontece num pulo? O seu cérebro não consegue calcular. Já que trouxe a câmera, usa, né? É, boa. Yeah. Tá piscando, tá gravando. Tá gravando, né? Ei, só pra tu vai pular, né? Ah, não? Bora! Vai, caralho! Vai lá! Arrumar só um pouco a mão. Vai sair. É, tem que dar um espaço, caralho. Vocês estão muito colados. Mandou! Olhei! Gol! Porra! Caralho, o rabiou na receita. Vai, vai. Não sei se eu pulo lá. É, vai na sua, vai na sua.
gala. Cadê o Rodrigo? Caiu? Não, ele abortou, ele abortou. Ele abortou. Antes da Sidnei. Tem que drenar, mas conta aí como que foi. Narra de novo. Como assim? Como que foi lá narrando? Vai, narra de novo. Reproduz aquele dia. Não lembra. Foi natural. Aquela lá eu não tava nem pensando. Ele foi pulando e eu fui falando. Ah, é? É o slogan do CTA aqui. É.